Toco, se fosse possível, eu gostaria de continuar falando com você. Não se preocupe. Logo voltaremos a nos ver. Tem razão. Para quem esperou 243 anos, um pouco mais de espera não vai significar nada. Até que nos reunamos novamente. Adeus, meu amigo. Acha que eu permaneci sentado em frente à grande cachoeira dos cinco picos ao longo de 243 anos? Por que acha que a armadura de Libra veio até aqui? Darei a resposta agora pra você, Xion! Amigo.